O objetivo do CREA é trazer, né, diagnosticar os problemas de cada cidade, fazer debates para que a gente consiga trazer os problemas e também apresentar soluções. E essas parcerias são importantes para que o setor cada dia tenha inovação. Isso que nos anima em continuar trabalhando como engenheiro para que no dia a dia a gente possa melhorar os nossos procedimentos. E hoje eu espero que nesse fórum a gente consiga entender melhor e trazer para todo mundo que o agronegócio também está alinhado com o meio ambiente, que pode ser sustentável. E discutir políticas públicas faz toda a diferença. O engenheiro é o profissional do desenvolvimento. Se o país não se desenvolve, se o país não cresce, nós não temos mercado de trabalho, nós não temos oportunidade, a inovação não acontece, a tecnologia não cresce e isso faz com que o engenheiro fique muito limitado. Dito isso, nós temos uma nova vertente, que é a transição energética. Isso vai impor uma mudança de padrão, padrão de como produzir, padrão de como consumir. E nós, lá no parlamento, estamos preparando isso. Então o Brasil precisa continuar investindo nas indústrias, trazendo novas oportunidades e novos equipamentos tecnológicos para que a gente atualize cada vez mais toda a infraestrutura da indústria de base, para que a gente continue nesse caminho, fazendo com que o Brasil continue exportando tecnologia. Hoje, no Fórum de Políticas Públicas, estamos lançando o Manual de Fiscalização de Energias Renováveis. Esse manual vai constar um norte para que a nossa fiscalização atue em loco, né, nas fontes de energia. Olha, eu achei muito bacana o evento, principalmente porque é um assunto que tem crescido muito, principalmente pensando no ambientalismo e principalmente nessa parte de eficiência energética, tem que ser cada vez mais estudada, cada vez mais aperfeiçoada, que levando energia, uma energia limpa, renovável para as pessoas, é o que a gente precisa para melhorar cada vez mais o meio ambiente. Isso já sela a importância desse evento enquanto provocador da necessidade da gente trazer políticas públicas e olhar daqui para frente. E mostrar cada vez mais que a engenharia é o caminho para a gente atingir isso. Eu tenho muito orgulho de ser engenheira. A gente tem que preservar e valorizar cada vez mais a engenharia, porque dela depende o desenvolvimento do nosso país. Né?